Gente, boa tarde para todos. Boa tarde. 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 Gente, o seguinte agora. Hoje, né? Ótimo sábado. Hoje é sábado, né? A coronavírus está muito perigoso. Eu saí, mas eu vi de metrô mesmo, sem ninguém. Tava vazio aquele metrô. E os gatos lá do guarda, eles protegeram o metrô. Porque não teve ninguém pra espiar em cima da gente. Não teve ninguém pra poder sacanear, né? Então tá. Por isso, né? O metrô tava difícil. Teve um usar, né? Os passageiros também tava nem dó de fazer os metrôs parecer. Gente, a física vai começar quarta-feira que vem, tá? Quarta-feira que vem tem física. Um vídeo só. Segunda-feira eu vou ter matemática de alteração de vídeo sexual. Os meninos do Resende. Um vídeo muito longo com eles, dando aula. E aí, quarta é com vocês. Então, vamos lá. Vou colar o bilhete agora sobre a caixa de som que a Patrícia vai dar pro Juan. A caixa de som da LG. A Fábio tem uma grande, mas tem uma da LG que é pequenininha assim, ó. Desse tamanhozinho. O som tá quente. Para poder o risco de hipoterísio de calor aqui. Para poder reduzir, eu vou notar o nome que a gente estiver conversando. Naquele dia vocês me deram trabalho. Nem precisou ouvir a aula da física, vocês me encheram o saco quando o xerife não tá aqui. E agora Rei Madrinha não está aqui, nem xerife, nem mate. Não vem caçar confusão aqui não. Por favor, não caça confusão. Vocês são o único daqui. Não dá pra ter bagunça aqui. Viu? Vocês são o único. O único aqui. Viu? Então obedece. Vou colar. Ver se eu colo aqui. O sol apareceu. Vou chamar o metropolitano, vem cá. O quadro aqui do Silêncio para onde Deus! Isso, velho. Diego! Cadê o som de você aqui? Por que eu tenho que entender o silêncio aqui? Vai, sujo. Sujo aqui. Escola não. Vai lá. Carlene. Cala a boca, pelo amor de Deus! E vou aumentar a advertência bem alta aqui pra entender que esse silêncio aqui. Eu não tô nem dizendo com o ouvido essa conversa paralela de usar aqui não. Botando. Cala a boca aí, gente. Não colaborar essas caras médias. Que saco de você aqui. Vai. Osso. Cala a boca! Rodrigo. Mais uma vez que eu vou pedir silêncio, pelo amor de Deus! Cala a boca aí, pelo amor de Deus. Eu aumento essa conversa de você aqui não. Rebate, viu, Macu em mim? Rebate, boa comigo aqui. Rebate!
Gabriel. Oh. Viu, rebate, viu, primo? Como se fosse um moleque, não. Se eu sou professor de guardião. Vai lá. Pesadelo do mar. Vem. Vou correr isso aqui rapidinho, ver se tu acha tempo de você aqui, não. Vai lá. Antônio e Petnet, meus dois aqui. Tá? Cala a boca, pelo amor de Deus. Você. Acorda, preguiçoso do dia. Essa preguiça sua não aumenta mais ainda. Vai. Black Max Filho. Ei! Gente, é 7 minutos já. Vocês estão perdendo tempo com essa conversa de vocês com cala a boca um minuto? Estão perdendo tempo com uma imaginação aqui do vídeo? Escuta, acabou. Escuta, interrompe aqui as coisas aqui não. E não, vê se alige, é o caso. Silêncio! Vem. Saco. Tá teimando. Aqui. Vem cá, vou colar rapidinho, você anda rápido. Daí. Tá bem. E você rebate, viu? Você rebate. Vem, vem, vem. Cala a boca, pelo amor de Deus. Fim, depois você vai fazer um favor pra mim, viu, Fim, com isso? Pelo amor de Deus, eu tô cansado já. O xerife não está aqui pra me proteger. Vem, silêncio aí. Ou é o Fim ou o Petrúnio que não tá olhando pra mim. Descobri aqui. Tá conversando com o rei pra quê? Hein? Hein? Quem estiver conversando, sai da sala, viu? Silêncio, pelo amor de Deus aí, ou vai ser enganado com a advertência aqui! Vem. Vai lá. Tá boca! Gente, o Fleck Mills vai falando pra mim. Quem estiver conversando, sai da sala. Uma ordem de vocês, que é difícil as coisas. Escuta, pelo amor de Deus! Gente, ele vai voltar. Oh! Gente, é sério agora! Pelo amor de Deus! Gente, ele vai voltar pra mim. Gente, pelo amor de Deus! Pelo amor. Gente, eu tô com um ambiente aqui, eu sigo com dor de cabeça! E volta aqui pra mim.
Quem estiver conversando, sai da sala aqui agora. Olha aqui pra mim. Quem estiver conversando, sai da sala. Eu tô de brincadeira com você aqui, mas não. Ah, não! Vai. School e pau. Não, Renault, né? Oh! Cala a boca, gente. Hoje... Pessoas, eu tô dizendo! Vem. Gente, a bateria tá no 40, pelo amor de Deus, faz silêncio, fala a bateria aqui! Manda logo esse vídeo. Me interrompa outra vez, porcaria! Essa língua teu tronco, amado, teu tronco, não conversa mais! Até os filhos do Resende não me respeitam mais. Eu tô mais aqui segunda-feira, eles vão aparecer um vídeo longuinho conversando, me atentando aqui. Pra ver se eu grito, meu peito raiva mesmo. Pra quarta-feira tiver um vídeo longo e que com vocês também. Minha cabeça vai estourar, viu? Então silêncio pra hoje, todos aí! Ah, calma. Pensa, calma. Vai. Os dois, três. Vai se tentar, cara do caralho. Ei! Minha mão! Silêncio! Não é preciso fazer a prova comigo naquele dia, quando à noite vocês estão no silêncio total comigo. Por que eu não tenho que colaborar nessa sala aqui, ó? Vocês dois param de conversar, até amor de Deus. Vai. Tentando caldo do caralho. Só isso. Caldo do caralho. Porque eu quero dizer as coisas aqui. Você não tá conversando, viu? Parabéns. Eu gosto do seu jeito. Sim. Você nem conversando nas minhas aulas do Resende. Nunca vi você conversando, cara. Vou descontar a raiva aqui. Eu vou dar um grito maior do mundo aqui pra espantar esse povo aqui que não quer colaborar. 14 minutos já, gente! Vem, Tucano e vocês. Vou colar rapidinho aqui. Pera! Silêncio! Cala a boca, pelo amor de Deus!
Pelo amor de Deus! Tô essa pressa aqui, sim, cala a boca, não respeito o filme. Tá, escuta então, escuta aqui! Gente, esse vídeo vai acabar. 17 minutos chato, vocês estão perguntando com saudade de você aqui. Gente, esse vídeo, escuta! Esse vídeo vai terminar por aqui, viu? Escuta! Gente! Pera! Silêncio! Vai colaborar aqui ou não? Silêncio! Colabora aqui não! Eu tô com dor de cabeça! Tchau pra vocês!